Eu acho que o Vitória conseguiu fazer aquilo que era proposto, né? Desde o primeiro minuto, buscar o jogo. Nós conseguimos fazer os gols. Um descuido nosso, eles conseguiram um empate, né? Um escorregão nosso. E aí voltamos para o segundo tempo, sendo Vitória, não permitimos que o adversário criasse. E nós conseguimos criar por dentro, por fora. E o goleiro deles, para mim, foi o melhor atleta deles em campo. Eu acho que também houve uma mudança de clima, né? Nós começamos o jogo com o terreno seco e depois veio a chuva, e isso faz com que o jogo fique um pouco mais rápido e o atleta tem que se adaptar. Mas o importante é como você falou, né? Nós criamos muita chance, fomos soberanos no jogo, tanto no primeiro jogo quanto no segundo jogo. E o Vitória está de parabéns por aquilo que criou. O duro é você criar. A gente ficaria um pouco assim, ressabiado, triste, se não tivesse criado, né? Então o time proporcionou isso. Tanto é que o goleiro deles, para mim, hoje, como lá também, né, sai como principal jogador da equipe.